E aí, pessoal, como é que tá? Tudo bom? Chegando aqui para gravar mais um vídeo. Seja bem-vindo ao canal, tratar aqui de política da região, de Guarabira, da região, polarizada por Guarabira. E hoje eu resolvi gravar esse vídeo porque essa semana aconteceu um fato muito importante na política aqui da região do Brejo, que foi na cidade de Alagoinha, que fica a 15 quilômetros de Guarabira, aqui pertinho, e isso repercutiu muito na região, repercutiu na Paraíba inteira. Foi o que aconteceu. Pela primeira vez em Alagoinha, que é uma cidade importante do ponto de vista político, lá grandes figuras políticas surgiram para o cenário estadual, e em Alagoinha, essa semana, o prefeito que foi eleito pelo, à época era PMDB, agora é MDB, o Jeová José, venceu as eleições e surpreendeu todo mundo na última quarta-feira à noite. A notícia se espalhou já pela madrugada. Jeová José decidiu renunciar ao cargo de prefeito. Na eleição que elegeu Jeová José, houve a aliança PMDB, PSDB, PSDB da ex-vereadora, ex-presidente da Câmara, Maria de Zé Roberto. Houve aliança, ela foi vice e venceram as eleições. Na quarta-feira, houve a renúncia e a cidade toda foi tomada de surpresa, e isso foi noticiado pelo estado inteiro, os blogs, os portais, as TVs também anunciaram a renúncia de Jeová José. Ele reuniu os vereadores, toda a sua bancada de situação, apresentou um relatório de sua gestão de 1 ano e 7 meses, foram 19 meses à frente do comando administrativo, e alegando problemas de saúde, Jeová disse que estaria entregando o cargo. Na reunião, os vereadores tentaram convencer Jeová a apenas se afastar do cargo por um período, 3 meses, até 6 meses, quem sabe, para descansar um pouco, procurar restabelecer a sua saúde, mas ele disse que a renúncia seria irrevogável, já chegou apresentando uma carta renúncia, leu essa carta e entregou o cargo. Evidentemente que todos saíram dali muito tristes, sobretudo os MDBistas, os que são do PMDB, que estavam vendo a prefeitura sair das mãos do PMDB para ir para as mãos do PSDB, da vice-prefeita Maria de Zé Roberto. O prefeito Jeová, na carta, elencou uma série de ações que fez, que conseguiu fazer nesse período, e como carro-chefe, como grande conquista, o prefeito entende que foi a água que vem da barragem de Cuitegi para a cidade de Alagoinha, que tem sérios problemas hídricos. E esse recurso, que foi uma emenda do deputado Aguinaldo Ribeiro, do PP, no valor de R$ 1 milhão, segundo ele, 200 mil já estavam liberados, faltando apenas a AESA contratar a empresa e iniciar essa obra da adutora. Vamos aguardar se vai sair do papel mesmo. Eu acompanhei a sessão de posse na última quinta-feira da vereadora Maria de Zé Roberto, e a Câmara estava completamente lotada, tinha muitos convidados, pessoas de fora, políticos, candidatos que vieram também, evidente, para tirar uma casquinha da situação e ver se conseguia alguns votos, mas veio muita gente prestigiar a solenidade de posse. A Câmara estava lotada, muita gente, e na cidade de Alagoinha parecia um clima de velório. Era como se alguém importante da cidade tivesse morrido. O prefeito Jeová não morreu, tem problema de saúde, ele não disse o que era, não apresentou para a sociedade, não falou, a imprensa apenas divulgou uma carta. Mas, segundo nós conseguimos apurar com pessoas próximas à família, não é câncer.
dos males o menor. É uma doença temida por todo mundo, mas ele não está acometido de um câncer. Tem problema de saúde e a verdade é que Jeová, ele foi convencido pelos familiares de entregar a prefeitura. O pai dele disse que ele não precisava de prefeitura para sobreviver, os familiares, os irmãos, e havia todo um estresse. O médico que cuida dele disse que ele estava muito estressado, estava trabalhando muito, e a saúde dele estava a passos largos, apresentando problemas sucessivos, e acabou entregando. Vamos esperar a prefeita, agora a prefeita Maria de Zé Roberto. Ela disse que vai manter o secretariado de Jeová, disse que não vai mexer com o que está. Entretanto, há uma desconfiança muito grande das pessoas, porque a Maria de Zé Roberto tem uma linha mais dura. O Jeová sempre foi um cara mais amigo, mais dócil, e Maria, ela é diferente. Maria, ela foi presidente da Câmara e tem um temperamento muito mais forte. Mas vamos aguardar como é que ela vai se comportar, se vai manter a gestão que Jeová vinha fazendo, ou se vai haver alguma ruptura do ponto de vista do modelo de gestão, de comando administrativo. De qualquer sorte, foi um evento político bastante importante para a região e nós resolvemos gravar esse vídeo para você que acompanha o canal. Se você gostou, dá um joinha, compartilha esse vídeo com os amigos, se inscreve no canal porque é muito importante para a gente. Um abraço grande, até o próximo vídeo, minha gente. Tchau!